Olá a todos e bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Trago-vos este look ainda de estilo natalício que já passou, mas é uma maquilhagem bem divertida, bem colorida. Espero que gostem do resultado. O tutorial é muito rápido e se gostam deste tipo de vídeos de maquilhagem de caracterização, maquilhagem normal, subscrevam já aqui no meu canal do YouTube e também podem me seguir na minha página do Instagram, Sara Rodrigues Makeup, porque vêm aí mais novidades. Vamos então passar ao tutorial? Aqui já passei a fase de tapar as sobrancelhas, colocar um primer e agora já estou a colocar a base. Misturei duas bases para ficar com um tom bonito e uniforme na minha pele. Depois coloquei o corretor para dar luminosidade à cara. Coloquei pó translúcido. Eu vou deixar na caixa de descrição em baixo todo o material utilizado para quem quiser ou quem tiver curiosidade em ir espreitar. Desenhei então os meus candy canes na cara, desenhei o maior por cima da sobrancelha até ao rosto. Depois desenhei um intermédio, o limite do que foi desenhado foi prolongado até ao pescoço e até ao peito para fazer a união entre a maquilhagem da cara e a maquilhagem do pescoço. E outro mais pequeno, só ali no canto do lábio, para fingir que apenas tenho a parte de cima do candy cane. Com uma sombra bege da Inglote, fui fazendo a minha base em todo o olho, como cor intermédia, e depois fui escurecendo cada vez mais o canto externo do olho com sombras vermelhas e bordeaux. Como queria exagerar no canto e não queria utilizar o preto para escurecer, usei a sombra em creme da NYX na cor bordeaux e carreguei bem o canto externo para ficar um olho bem esfumado e bem exagerado. Com tinta de água branca da Kryolan, fiz ali um contorno do olho na parte inferior para dar a ilusão de um olho grande. E com a mesma sombra vermelha que utilizei para esbater a parte de cima, contornei todo o branco até ao canto para criar este aspecto, esta ilusão que o meu olho é de facto muito grande. Com tons dourados preenchi toda a minha pálpebra móvel, primeiro com sombra em pó, depois com sombra líquida brilhante dourada. E com o eyeliner da NYX, desenhei um risco muito, mas muito exagerado e grosso para criar impacto, para ser bem exagerado, é esse o objetivo. E com o pigmento verde da Inglot misturado com o Duraline da mesma marca, criei uma espécie de eyeliner verde só para dar ali um toque de detalhe e cor. Com o mesmo pigmento verde da Inglot, mas sem o Duraline, faço então o contorno das minhas maçãs do rosto, da zona da testa. Este pigmento não é de todo escuro, mas tem uma mistura de verde com dourado que cria este brilho muito natural e muito bonito, que quase que nem preciso de muito iluminador, porque só por si o contorno já tem uma cor bonita. Dei ainda uns toques finais na face com o iluminador da NYX. Com um lápis castanho fiz o contorno dos meus candy canes. Nesta fase podem ver que está ali um pouco borrado porque eu enganei-me, tive que corrigir e voltar a pintar. Aqui estou a usar o batom Cherry Skies Liquid Suede da NYX e a tinta branca com base de água da Kryolan. Com sombra castanha fiz o contorno de todo o meu candy cane, tanto nas linhas exteriores como nas linhas que separam o vermelho do branco. Com este lápis verde escuro desenhei umas linhas, ou seja, contornei os meus lábios de forma exagerada fora da minha linha real do lábio para criar a ilusão ótica de uns lábios volumosos. Toda a parte de dentro que foi desenhada pintei com sombra verde. Na parte interior do olho coloquei pigmento verde mais clarinho e nos cantos externos do olho intensifiquei com o lápis escuro para dar este gradiente de cor. Colei a minha sobrancelha verde feita de purpurina e corrigi ali a zona das sombras, a zona do olho, prolongando as sombras para cima até chegarem à minha sobrancelha falsa. Depois foi só continuar o processo de pintar de vermelho e de branco
o prolongamento do meu candy cane até ao peito, contornei tudo com sombra castanha para evidenciar o que foi desenhado, para destacar e dar algum relevo e detalhe, e depois foi só colocar uma peruca verde bem despenteada, um grande laçarote vermelho e este look ficou pronto. Espero que tenham gostado do resultado. Foi uma maquilhagem muito divertida de fazer. E se ainda não subscreveram ao meu canal, subscrevam agora, porque vêm aí mais novidades, mais maquilhagens de caracterização, mais maquilhagem normal. Ou então, se quiserem deixar alguma sugestão, deixem aqui nos comentários. Se quiserem, sigam também a minha página do Instagram, que eu lá coloco as imagens destas maquilhagens e não só, de outras novidades. E sendo assim, desejo-vos umas excelentes entradas em 2018 e um beijinho e até ao próximo vídeo.